volta com o programa Tudo Mais com minha querida amiga cantora Beatriz. E agora nós estamos também com essa turma maravilhosa, povo de Deus, povo abençoado, que faz esse trabalho lindo que vocês estão acompanhando hoje no programa Tudo Mais. São eles que fazem isso tudo acontecer, né, cantora isso Beatriz? Isso aí, com certeza. Eles que fazem isso eles tudo acontecer. Eles que são os responsáveis desse projeto, Ministério Kairós, que cuidam dessas mulheres, que largaram a sua vida para cuidar delas e cuidar dessa obra. Eu me emociono quando eu falo, porque eu tenho um amor muito grande por eles, porque eu vejo o amor que ele tem pelas almas. Eles não tem hora, não tem, né, pastor Vanderlei? Não tem. Pediu socorro, eles estão prontos a qualquer hora para ajudar. Isso é viver o amor. Viver o amor, é verdade. Pastor, há quantos anos atrás que o senhor começou esse projeto? Tá, esse projeto ele vem desde 2008. Né? Desde 2008, assim, com resgate de vida dentro das comunidades. Uhum. É, vamos botar assim, o traficante vai matar alguém, aí, poxa, vai lá, corre lá, pastor, que vai. Vão matar fulano, aí tirar da mão dos traficantes. Ou tirar da mão de polícia que vai matar um traficante. Então, assim, começou assim. Né? E depois Deus veio com a promessa falando, estou eu te dando um sítio para fazer um centro de recuperação. Mas eu jamais imaginava que ia ser de mulher. Né? E eu quero deixar claro para vocês que estão nos assistindo que eles fazem isso tudo com muito pouco, muitas dificuldades. É, vocês estão acompanhando agora algumas imagens dos quartos, do banheiro. São quantas meninas hoje, pastor? É, hoje estamos com 22, né? É. Até sábado a gente estávamos com 40 e poucas meninas. Uhum. Né? Então, quando eu vou ali no monte, a gente tem um montezinho, eu falo, Deus, aquela que não quer compromisso contigo ou compromisso com libertação, só não permite ficar aqui não. Para não atrapalhar aquelas que querem. Que querem, sim. Né? Porque muitas das vezes elas, de vez ajudar, elas acabam atrapalhando. Uhum. E Deus fez uma limpa. Foram algumas, 17 ou mais embora. E algumas também já foram porque já estão prontas para ir embora, já estão libertas, reabilitadas para ir embora. Isso. Elas ficam aqui mais ou menos quantos meses? Ah, tem meninas com 9 meses. É. Aquela dali, a Ingrid, está com 9 meses aqui. Né, já está para gerar já o bebê dela, já para poder ir embora. Né, está sendo preparado o casamento dela já, saindo já liberta, transformada e abençoada por você e da família. Amém, que lindo. Né, então assim, temos meninas que passaram de 1 ano e 4 meses, isso. Filha de pastores, pastoras, já tiveram muita gente internada aqui. Pessoas que pessoas já eram evangélicas já e eram se envolveram com as drogas. Hoje eu dou a liberdade a você perguntar quantas são desviadas aqui, todas as ruas levantam a mão. Um dia estava sentado no banco de uma igreja cultuando a Deus. Olha. E às vezes por pouca coisa foram parar nas drogas, né, na Cracolândia, no tráfico. E hoje, graças a Deus, estamos aqui. Eu vejo também, eu vi uma história, depois nós vamos conversar com elas, mas uma mãe que está com a filha aqui, né? Tanto uma história muito bonita, as duas pedindo ajuda, tentando se recuperar, muito bacana. Temos também grávidas, mães com filhinhos pequenos, isso é muito bacana. Temos até, cadê ela? Ela não está aqui. Daqui a pouco vai mostrar. A mãe da menina que, interessante que ela mandou uma carta pra gente. Vieram do Espírito Santo, né? Não, essa não. É uma outra. Ela mandou uma cartinha que foi muito assim, eu chorei. Agradecendo. Porque agradecendo. É, dizendo que era muito obrigado por estar ajudando minha mãe. Me perdoe, tá? Não, pode ficar à vontade, né, Nayane? Porque nós não ganhamos nada com isso. Assim, nada. É, financeiramente não ganhamos nada com isso. Mas quando vê uma criança dessa, agradecer para a gente. Deixa eu contar uma coisa. Eles alugaram a casa deles para pagar o aluguel aqui. E hoje eles estão morando com elas aqui. Ele tem uma filhinha, eles têm uma filhinha que vive com eles aqui. Então, eu quero te falar o seguinte. Isso é viver o amor. É verdade. Isso é fazer a obra. Por isso que eu tenho pedido a algumas pessoas, cantores, amigos,
para ajudar, sabe? A gente é tão, é muito pouco, mas que a gente tem pedido para vir ajudar. A gente vem aqui, faz cultos, né, pastora Marta? A gente tem vindo. O que eu tenho, eu, minha família, meu esposo, meus amigos, o que a gente pode fazer, a gente faz. Mas eles estão precisando muito de ajuda. Isso aqui não pode acabar. Muitas vidas já foram libertas através desse trabalho. São centenas. São centenas de vidas. Eu tenho certeza que Deus vai tocar no coração de alguém para continuar ajudando essa obra. Amém. Eu tenho certeza que essa obra não vai parar. Amém. Porque é uma obra que nasceu no coração do Senhor. Com certeza. Sim. E a gente vê aí os frutos. Né? Eu fiquei muito emocionada em ver o senhor chorando, porque isso é fazer a obra de Deus, né? Poder ver essas mulheres com uma casa tão simples, são 22 meninas para um banheiro, né? Então a gente não pode parar. Se você que está aí nos assistindo, você sentir no seu coração de doar alguma coisa, seja o que for, às vezes para você é tão pouco, mas para eles é muito. Doe, está aparecendo aí na sua tela todos os contatos, a conta de banco. Participe, não deixe esse projeto acabar, porque tem muitas pessoas que precisam dessa casa para viver com Deus. Então, não deixe esse projeto acabar. Eu vou ter que ir para um rápido break, tá todo mundo emocionado, todo mundo chorando, mas é gostoso, né? É porque mesmo jeito que a gente se emociona, a gente sente a presença do Senhor. Nós vamos para um rápido break, já a gente volta e vou voltar com muita alegria, gente. Eu vou conhecer essas meninas lindas, trouxemos um presente especial para elas, então não saia daí que já a gente volta.